Ok, alunos. Veja só, a navegação pelo Rio Amazonas, pelos rios da Amazônia, sempre foi um problema para a soberania. Se você não tiver o controle de quem entra, de quem sai, de quem trafega por ali, a coisa complica. Até hoje, até hoje, na atualidade, você tem esse tipo de problema. Em região de fronteira, Drogas acabam passando, contrabando acaba passando. Em pleno século XXI, isso acontece. Vocês imaginam no passado? Quantos produtos saíram do Amazonas, da Amazônia em si, através desses processos de navegação, de pesquisa e etc. Por isso que o governo brasileiro ele toma essa decisão de fazer o arrendamento. Dá a Barão de Mauá o um monopólio de navegar, de explorar. Ele paga para o governo, ele comprou a concessão por 160 contos de réis, era pouco dinheiro, mas só pelo fato de não entregar a parte da Amazônia para os americanos. Estava muito no auge nessa época, no século XIX, essa questão dos, dos naturalistas, dos pesquisadores. Adentrarem na Amazônia e buscar informações. Então se dizia que era muito rica e ela tinha que ser explorada pela civilização. Como se nós aqui não fôssemos a civilização. Olha que incrível! Né? Ou talvez falar isso porque é, deveria ser explorado pela civilização, porque achavam que o índio não era civilizado, mas produzia para eles, né? Pois é. Na revisão, joga no quadro. Aula 6.2, olha só, a navegação no Rio Madeira e a abertura do Amazonas à navegação internacional. Na aula de hoje, iniciamos falando sobre como que os bolivianos faziam para transportar seus produtos até o porto de Serpa, em Itacoatiara. Eles desciam do BN, da região de Madre de Dios, desaguava no Mamoré, que desaguava no Madeira, pegava ali o Amazonas e ia embora. Era um, se não me falha a memória, levava de três a quatro meses só para descer. Muito tempo, né? De três a quatro meses para subir eram cinco meses. Então eles faziam duas viagens dessa por ano. Por isso que traziam muito mantimento. Muito, muito, muito mesmo. Como eu falei, eram canoas enormes, batelões de carga. No século XIX, a navegação pelo Rio Madeira era realizada pelos bolivianos. Pelo Pacífico, era mais, mais próximo. Mas eles vão perder a sua saída para o Chile. O único jeito, sobra aqui a questão do Madeira. É dificultoso? É. É demorado? É. Mas é o que temos. Por isso que os bolivianos vão sugerir uma estrada ou uma canalização para escoar o seu produto. É através desse comércio da região do Bem e de Maria de Deus que vai surgir a ideia da construção da estrada de ferro de Madrela Lá, Lá na frente, vai ter alguém que vai dizer, Quetino Quevedo, ele vai dizer que seria viável canalizar o rio. Canalizar o que é isso? Tornar navegável. Não, o outro vai dizer, cara, é mais simples. Criar uma, uma ferrovia que contorne esses trechos encaixeados. Então, por exemplo, os produtos vêm do, da Bolívia, chegam até o Mamoré, entram no trem, ah, o trem. É, se desloca até Porto Velho, que já passou aqui a 19 Cachoeiras, de Porto Velho pega embarcação e segue para Belém. Essa foi a ideia. A Bolívia exportava a maior parte de sua produção pelo Oceano Pacífico, através depois do de Rio Madeira, depois é para o Atlântico, né? Os produtos da região do Beni e do Madeira eram transportados em canoas para o Porto de Serpa, em Itaquatiara. Como eu falei, levava de quatro a cinco meses. Isso que não dava problema. E que não dava. É. A navegação do Rio Madeira e a abertura do Amazonas à navegação internacional, é o título da nossa aula. É. A província do Amazonas interessava estimular, estimular o comércio. Por razões fiscais. Vocês vão entender isso quando o Amazonas ele incentiva, é porque ele está de olho na fiscalização, nas aduanas, que é o posto de alfândega. E isso vai acontecer no Acre, o que vai levar à Guerra do Acre também. A questão da livre navegação no rio Amazonas e seus afluentes. Era o centro das preocupações dos empresários ligados à indústria estativa. Ou seja, lá da Europa. Cara, se nós abrirmos a Amazonas da na Navegação Internacional, fica mais fácil de fazer um negócio diretamente com o caboclo, com o índio. Mas peraí, o governo brasileiro não vai deixar. Existe um certo temor. O governo americano manifestou interesse em abrir Amazonas ao capital estrangeiro. Mas o brasileiro não, não é assim. O governo imperial recusou a autorização para que a Amazon Street, Street Navigation, limitada, operasse no Vale do Amazonas. O governo brasileiro pensava que se poderia repetir com o Brasil o que aconteceu com a China após a Guerra do Ópio. Brasil, então, enviou alguns documentos para o Washington, considerando que tudo isso era uma ameaça à nossa soberania. Não ia aceitar. Não deu outra. O Brasil não permitiu a livre navegação no Amazonas porque temia o expansionismo americano. Olha, que nós estamos no século XIX. Ali existia a famosa Doutrina Moreau de 1824. América para os americanos. Mas, espera aí, já querem dominar? Tomando uma posição bem, bem é, rústica, o Brasil decretou um monopólio da navegação no Amazonas. Em 1822, o barão de Mauá obteve o um monopólio por 30 anos. Ele vai fundar a Companhia de Navegação e Comércio do Amazonas. E ninguém pode tirar isso dele. Agora, se ele ficou por 30 anos, é uma outra conversa. Será que o contrato não foi rescindido? Porque de 1800, 1800 dois, a 1889, basicamente é aí 40 e poucos anos, né? Depois, vai terminar o, a, o Império. Segundo Império e vai começar a República. Esse é por 30 anos. Então deu antes de antes de, de terminar o Império, antes da República, perdão, já tinha terminado o contrato, ou seja, e até 1883, 84 por aí. É. O oh. O poder de Barulho de Mauá nessa região. Então, senhores perceberam que o Amazonas foi muito disputado no passado e continua sendo disputado no presente? Pois é. é. Se não tiver uma vigilância constante naquela área, a área de fronteira acaba perdendo. E é tudo que o governo não quer que isso venha a acontecer. Tá bom? É, na época, pesquisadores adentravam com argumento de fazer pesquisa e tal, mas tinha o um certo controle. Era preciso então ter esse, esse impasse. A transmigração de escravo para a Amazônia. Imagine criar uma colônia de escravo na região amazônica. Escravo americano. Os americanos queriam fazer com o Brasil o que os ingleses fizeram. Levaram o que os ingleses fizeram com os americanos. Levaram tudo que não prestava lá da, de Londres para os Estados Unidos. A colônia do sul, que eram os escravos, negros, prostitutas, ladrões, homicidas, Tudo que não prestava. E aí queriam fazer o mesmo com o Brasil. Governo brasileiro, Dom Pedro II, cara inteligente. Aqui não. Aqui tem dono. E assim ficou. Beleza? Bom... Agora vocês irão ficar com essa atividade e daqui a pouco eu volto para fazer a revisão. Até já. Estamos de volta para fazer a correção das atividades. Então, na primeira questão do quadro, joga aí, olha o que nós temos. Ela diz o seguinte pá. A navegação pelos trechos encaixeirada do Rio Madeira foi realizada tanto para exportação e importação. De que? De gêneros necessário à indústria extrativista. Assim como o escoamento de produtos agrícolas e pecuário vinham do Beni. Essa atividade era executada por quem? A. brasileiros, B. portugueses, C. bolivianos, D. espanhóis e letra E por indígena. Bom, claro que, claro que o um boliviano ele é indígena, né? Mas a pergunta. A, a resposta vai ser por nacionalidade. Então de fato, quem executava esse, essa atividade eram os bolivianos. Quando eu expliquei, eles desciam da região do Bene, Madre de Deus, e faziam é, o comércio pelo Rio Madeira. Gente, é como se. É como se você pegasse hoje. É, e fizesse o comércio com gênero alimentício, por exemplo, ou com roupas, ou com joias. Ah, eu estou aqui em Porto Velho, eu vou lá em São Paulo, eu compro roupas e vou montar aqui uma loja. É, Para eu começar o ramo, eu vou até o local, eu visito, eu conheço, eu vejo o produto, faço a primeira compra. Hoje, pela tecnologia, você só pede. Você tem lá o produto, faz o pedido, manda o dinheiro e o produto vem. No passado não era assim. No passado você produzia tudo, você levava o produto, você vendia, o que você vendia comprava outro produto e trazia para poder vender no seu local. No passado era assim. Hoje não. Eu só peço, e só pago. Envio o dinheiro. Olha só, mudou? E muito. Isso eu faço com roupa, com alimentação, com joia, com tudo que você pensar. O mercado ficou assim hoje. Por que no passado não era assim? Porque não tinha essa técnica. A confiança. Você precisava ir... Para poder comprar, eu não vou comprar um produto que esteja vencido. Ah, o cara me enganou. Também tem isso, certo? Próxima questão: transportava seus produtos vindos da região do Beni e do Madeira, em canoas, para o porto de Serpa, que ficava em Itaquatiara. E de lá, voltava com o produto industrializado, como os vergalhões, ferramentas e arma. Quem fazia isso? A, a Bolívia, B, Portugal, C, o Brasil, D, a Espanha e letra E, os indígenas. Muito bem. Se você falou a Bolívia, está correta. Lembra que a Bolívia fazia o comércio pelo Pacífico, até perder a área para o pelo, Chile. Aí depois começa a fazer pelo pelos Rio Madeira, até chegar no Atlântico. Muito bem. Próxima questão. Viajaram para o Amazonas no ano de 1851 e 1852, para investigar as possibilidades de utilizar a região para transmigrar a escravidão de seu país para a Amazônia. De que estamos falando? A. Alexandre Rodrigues e Manuel Rodrigues. B. Taunay e Humboldt. C. João Siveriano e Alexandre Rodrigues. D Tenente William Levy, Serdon e Tenente Landle Gibbon. Letra E, Miguel Farias e Taunay. Se você marcou a questão D está correta. Lembro que esses, esses dois oficiais americanos. Eles fizeram um estudo em 1951 e 52 para transmigar os carros para cá. Só que aí houve até um, um, um aceno. O governo americano vai proibir de fazer isso. Você imagina, o cara, como se fosse um depósito aqui, o Brasil, como se fosse um depósito. A Amazônia seria um depósito desses. Desse grupo que os americanos estavam querendo tirar fora. Não ah? dá, não, né? Próxima. Barão de Mauá foi e fundou o seguinte empreendimento. A. Ah, foi José de Gaspar e fundou a Companhia de Navegação do Madeira. B, foi Irineu Evangelista de Souza e fundou a Companhia de Navegação e Comércio do Amazonas. C, foi José de Alimateia e fundou a Companhia de Canoas do Guaporé. D, foi Domingos 7 e fundou o Escritório de Arquitetura. E, foi Pedro Teixeira e fundou a Companhia das Ilhas Orientais. Qual seria a resposta? Hein? Olha! Isso mesmo! Se você marcou a questão B, Barão de Mauá, o nome dele era Irineu Evangelista de Souza. E ele vai fundar. A Companhia de Navegação e Comércio do Amazonas. Ele vai, ele vai fodar, e vai obter a concessão por 30 anos. 30 anos. Ele comprou por 160 contos de réis. Tudo isso para dizer: ó, oh, o governo vendeu a concessão. Tem uma, uma empresa que está operando na Amazônia, então outras empresas não podem entrar. É um monopólio. É, é tipo aqui em Porto Velho, temos a Eucatu, né? A katu que anda para tudo que é canto. Não, chegou outras empresas, pá, quebra o monopólio, vamos dividir isso. Te telefonia, eu tenho várias outras emissoras, companhia que estão vendendo produto. Então, vamos dividir esse bolo. Mas aí a nossa aula chegou ao fim. Obrigado pela sua companhia e eu volto na próxima aula. Tchau, tchau.